pessoal fica lá da puta pra ver de soltar o coitado. O moço tá saindo aqui na live. Não pode falar isso. Como é que eu vou abafar? Olha a vaca, Dani. Olha só, gente, a vaca descendo. Ô, judiação. Se ela passar aí embaixo, vai rotar ela embaixo. Ela vai rotar aí. Ficou, tá enroscada. Ficou, a vaca enroscou embaixo aqui. Não, olha aqui, vai. Olha, judiação, a vaca tá rodando. Tem uma vaca nesse momento rodando aqui o rio. Provavelmente algum lugar tem parte que esteja alagado. A correnteza deve ter empurrado ela pro leito do rio e agora ela está aqui nesse momento. Tomara que ela consiga escapar. Nossa, eu acho que mas ela tá viva. Ela tá viva.